Em sessão conduzida pelo vice-presidente do Tribunal de Contas dos Municípios do Estado de Goiás, conselheiro Daniel Goulart, a primeira Câmara julgou 83 processos da pauta número 46 na terça-feira, 5 de abril. Os demais integrantes da primeira Câmara, conselheiro Sérgio Cardoso e conselheiro Francisco José Ramos, o conselheiro substituto Maurício Azevedo e procurador de contas José Gustavo Ataíde também participaram remotamente. Foram aprovados a concessão de pensões, aposentadorias, editais de concurso público e balancetes. A pauta completa com todos os processos que foram apreciados pode ser conferida no site do Tribunal. Acompanhe as informações do TCM na TV Assembleia e nas redes sociais. TCM, o Tribunal a serviço da sociedade.